Salve, salve, rapaziada. Bruno Berti trazendo mais um vídeo pesado aqui pra vocês. Tô muito feliz, rapaziada. Acabei de sair do psicólogo aqui, ó. Tô com a mente libertada. Faça um psicólogo também pra vocês trabalharem sua cabeça, sua mente e realizarem todos os seus sonhos. Mas o que importa hoje, de verdade, rapaziada, minha família, minha tropa, é o aniversário do mini serrador Brian Arruda. Meu filhote tá fazendo aniversário, 9 anos. E já preparei uma surpresa aqui, ó, pra ele de aniversário. Família, ó, será que ele vai gostar? Tem mais um presente ali depois que eu vou mostrar pra você. Mas olha isso, com todo o capricho é simples, família. Mas eu vou na porta da escola, ó. Parabéns aqui, ó. Brian, te amo. Daquele jeitão, família. Vocês estão ligados que eu faço tudo por vocês sempre, meu. E o Brian, a história dele é muito, muito da hora, porque o pai dele era youtuber, só que não conseguiu, né, ainda dar aquela estourada e tal. E o Brian é meu filho hoje, sempre quis ser youtuber, né? Então, através de um amigo, eu acabei conhecendo o Nick, depois conheci o Brian, ele realizou o sonho dele de me conhecer, chamei ele pra gravar pela primeira vez, ele foi super bem. É isso, família, vai dar tudo certo, torço pelos meus filhotes. Já tive muitas decepções, né, como vocês sabem, com algumas pessoas aí. Eu quero o bem, eu quero sempre ajudar o próximo aí, eu tenho essa cabeça aí de ajudar vocês. O próximo que eu falo, as crianças que sonham em ser youtuber, sonham em ser, mano, várias fitas, mano, vem com nós que vai dar certo. E tô feliz, tô feliz. Vamos fazer aqui, ó, a surpresa. Brian. Gente, vamos lá pra escola dele, mano. Vou pra escola dele, família. Família, tô aqui do lado da escola do Brian já, pra fazer a grande surpresa. Aqui a escola aqui, ó, dele, ó. Já tem um pessoal descendo ali, ó. Tô nervoso nesses vídeos de escola. Será que vai ter uma vaguinha pro... Ô, tio Nick, tem uma vaguinha aí, tio Nick? Vem lá, vai lá, tô. Ah, um presente, a encomenda que eu pedi pra ele pedir pra mim, ó. Vaga lá do esquerdo, Elisete. Tá reservada a vaguinha? Tá reservada. O tio Nick já reservou a vaguinha daquele jeito. Vamos ver se eu vou conseguir estacionar. Aí mesmo? Tem certeza? E aí? Quer segurar aqui pra mim, parceiro? Vai, Nick. Ai, tio Nick. Cheio de balões. Logo uma homenagem, ó. Olha, parabéns, Brian. Te amo, love you. Te amo. Ai, Falcão, calma. Me dá a mão, donzela. Obrigada pelo atendimento VIP. De nada. Olha a plaquinha que eu fiz de homenagem. Tá da hora? Aí, parceirinho, o que você achou? Olha, tá da hora? Você achou? Tá bonito? Legal. Desenhinho, pá. Valeu. Aí, ó. Ó, marcha. Tá pra sair aí. Vamos fazer uma homenagem aqui, né? É, aniversário dele, né? Tá. Ah, ele lá! Ó, Brian, homenagem pra você, ó. Feliz aniversário. Dá um abraço aqui. Sarrador, sarrador. Sarra. Isso, garoto. E vem pra cá que tem mais um presente pra você. Outro presente? Curtiu o desenho, ó? Ó, parabéns, Brian. Te amo. Esse clipe você pode pendurar lá no seu quarto. Fechou? Ó, pode entrar ali no carro agora que tem mais um presente. Vem aqui, passa pra minha câmera aqui. Uau! Entra aí, Braeta. Ai, tô nervoso. Tá preparado? Ó, esse envelope aqui, ó. Esse aqui, tá vendo esse envelope verde? Esse aqui, eu quero que você leia quando você chegar na sua casa, tá? Você não sabe ler? Daí você pede ajuda pro seu pai de verdade, tá bom? Mas eu fiz um bilhete pra você. É um dos presentes, tá? Com muito amor e carinho. E o outro é esse aqui, ó. Pra você logo lembrar de mim. Curtiu? Curtiu? Colocou na cabeceira, pá, pra você lembrar de mim e já começar o dia inspirado pra gravar. E então grita, Brian! Grita, solta a voz! Já! Marcha! Ah! Marcha! Marcha, que hoje o dia é dele. Brian Arruda, o mini sarrador. Sarra, Brian, sarra. Ele sarra todo momento, ele vive sarrando porque ele é o mini sarrador. E agora, hoje, o dia é seu, certo? Seu aniversário. Já falei com seu pai de verdade, ele vai deixar você ficar comigo o dia inteiro. O dia inteiro nós vamos no mercado comprar doce, vai almoçar junto, vai pra mansão junto. E vai ser um dia impressionante. Toca aí. Energia, você tá sentindo essa energia diferente? Ah, quantos anos, Brian? Quantos anos? Por aí de um ano. Não, quantos anos você fez? Nove. Nove? E qual que é o seu sonho, Brian? Ter... 9 mil heróis também. É?
Sim, não é isso. Olha lá, a Manuzinha. Oi, tudo bem? Manuzinha tava lá. Ó, trouxe até uns apetrechos aqui, umas câmerazinhas, pá. Então, próximo lugar que a gente vai parar vai ser no mercado, comprar umas guloseimas. Marche boa? Marche boa. Então, partiu. Minha família, minha tropa, estamos chegando, Brianzão. Só pra pegar os doces pro seu aniversário, depois né, vai almoçar daquele jeitão. Vou logo mandar uma rima, então. Então se liga, meu parceiro, que eu mando no improvisado. Tá ligado, o Brian, ele é meu aliado. Ele faz aniversário, ele é pesadão. Pode pá que ele também é meu irmão. Pode pá que aqui eu mando a rima. Ele come um lanche com batata frita. Você gosta de batata frita? Uma batatinha frita, daquele jeito. Vou voltar, curte o baile do morro. Ela sabe que eu sou do bagulho doido. Se interessa quando eu saio do mocho. Vem jogando e vem sarrando em mim gostoso. Ei, aniversário, 9 anos, daquele jeito, só comigo. Vou mostrar até o jeito que eu estacionei aqui pra rapaziada. Sai um pouco do carro aí, vamos tomar um ar aí, vai. Ai, olha como que eu parei o carro, eu não posso fazer isso, Brian. Você acha que tá bom? Tá estacionado ou não? Dá uma analisada, ó. Tá retinho, você acha? Hã? Não tá não? Então vai no toque ele ajeita pra mim o carro. Hã? Não. Tem coragem, não? Então, velho, só pra tirar uma foto pra você pesado, vai. Aquele jeitão, roncando. Pode dar uma aceleradinha que tá no ponto morto. É Brian Conner, vai. Chama bebê, chama bebê. Daí você passa com ela na praia e canta assim pra ela. Vou voltar a curtir o baile do morro. Ela sabe que eu sou do bagulho do... Moleque. Deixa eu só agora estacionar então daquela maneira top, certo? Você vai levar mais alguma coisa? Não? Olha o jeito que eu estacionei. Que loucura, no meio da pista. Ih, partiu? Partiu o mercado comprar os doces mais gostosos, deliciosos da face da Terra, que você nunca viu na Terra, mas sim em Júpiter. Ou talvez em Vênus. E esqueci de falar as regras pra você do meu jogo. Aquele é o meu já. É, aquele já é o seu, ó. Aqui a gente coloca todos os marrons. Porque é maior. É, o negócio é maior, ligeiro. E aqui a gente coloca todos os laranjas, tá bom? Ó, como vai funcionar? Hoje, durante 24 horas, você não vai poder comer nada que não seja marrom. Se você comer alguma coisa que não for da cor marrom, você perde. Vale mil usão no Pix. Comer... Ah, já ganhei, já. Comer doce o dia inteiro. Já doce? Come. Por quê? Você achou coisa marrom? Meu Deus. Tem muita coisa marrom. Mas não pode ser dois itens da mesma coisa. Então, se for chocolate, vai ter que ser só um chocolate. É marrom? Nutella? É marrom. É marrom. Ah, mas eu não acredito. Nossa, você me dei mal, rapaziada. Do seu. Laranja, laranja. O que é laranja, mano? Ah, eu já... Chega aqui, eu já sei uma coisa laranja. Pega o carrinho, louco. Pega o carrinho. Olha, gente, uma coisa laranja. Vou empatar com o Brian, né? Só o Brian quer pegar os bagulhos da hora. Aqui, rapaziada. Aqui, minha tropa. Fanta laranja. Olha aqui, Brian, tá? Segura. Um, dois, três e... Vamos fazer. É um bagulho, filho. Você não se... Você não pegou, mano. Que louco. Ô, mano, e aí, tio? É pra já dar aqui, não é, meu filho? E aí, eu já tenho um laranja e você já tem dois marrons, certo? Chegamos! Cláudio Roberto! Aniversário do puro! Aniversário do puro. Olha a surpresa que eu já fiz pra ele na escola aqui, tudo. Olha ali, ó. Olha. Meu Deus, Brian. Você fez vergonha na escola? Não foi vergonha. Ah, foi. Tá logo dele. Abre aí. Nossa, gente, que loucura esse bagulho. Brian. Não, deixa eu ver. Tem um quadro? Nossa, Matheus, me dá uma foto, foi dele? Pode colocar na escrivaninha, né? Ele me lembra do pai. Tem uma pena, Brian. Vem aqui, deixa eu falar pra ver se você... Cagadinha ele faz. Uma cagadinha ele faz. Perdeu com o chefe. Valeu. Olha lá, ele quer tomar até o talo. Muitos anos de vida, né? E muita loucura na cabeça. Uhum. Muita loucura. Aniversário, mano. Aniversário. Vamos pular na piscina? Não posso. Eu não posso. Tô doente, né? Aqui. Quer dar com febre, quer saber?
Eu tive sinusite, né, no aniversário. Uhum. Mas que importa que você tá com a saúde boa. Na mansão. Então entra, vai. Entra e curte, e se diverte, faz sujeira e sobe na mesa. Hoje é seu dia. Pode fazer o que você quiser. Marcha. Isso, sobe na mesa, sobe na pedra. Quebra a pedra. Isso, nada, praia, nada. Isso. Ó, teve os vídeos de Halloween, tá? No canal Irmãos Bert, ó. Por isso que a casa está assim, assombrada. Você participou? Qual o vídeo que ela gravou tanto? Competição da fantasia, né? Quem tem a melhor fantasia vence. É... Troca de cursos Halloween, você participou também. E o último, comidas de Halloween. Hã? Comida de Halloween, não participou, que tava doente. Ah, não, comida você não participou. E qual que é o outro que participou, então? O troca de casal, desfile de Halloween. Ah, desfile, imagina. E a festa do Halloween que a gente fez. Ah, festa. Nossa, ainda no frio ainda. Tá com um pouco de frio? Né? Você coloca várias luzes. Eu tava com frio naquele dia. É, mas agora vai melhorar. Vamos tomar um solzinho? Só pra relaxar? Vamos tomar aquele solzinho. Só não bate de cara aí, louco. Ai, solzinho pra relaxar, família. Ar puro, respira, Brian. Yeah. Respira e atira, atira nos... Nossa, você atirou pra cima. Cadê a bola? Jogar um basquetinho? Hoje é seu dia, hein? Nós vai no Mac ainda, nós vai comer os doces. Você esqueceu dos doces, mano? Vamos lá buscar os doces? Ó, vou mostrar nesse vlog aqui pra vocês o doce, que eu tô fazendo um vídeo com ele de comida de cores, né? E ele é um marrom e ele come todos os doces, e eu não fiquei com nenhum doce. Todos salgados. Vamos ver agora aqui, vou mostrar pra vocês as coisas aqui. Tá, deixa eu abrir o porta-mala aqui pra você, Braeta. Pega lá que eu abro aqui. Aqui, abre. Ô, Claudinho, vem ajudar aqui. Ô, Vida Mansa. Vem ajudar, Vida Mansa. Demitido! Tá demitido, Claudinho. Ó, o que nós tem aqui, ó. Compraram? Ó, guloseimas, cores diferentes. Já que você perdeu pra mim naquela prova, agora eu desafiei o Brian. Que cores é hoje? Hoje é marrom e laranja. Mas eu falei, se comer uma cor de outra cor, perde. Daí você não pode mais brincar dessa brincadeira, senão vai comer mais doce. Então você tem que ser pá, mano. Tem que ser esperto. Fiel. São Lucas, São Miguel.